próxima Sexta Super. Na Nova Sucupira, o prefeito mais amado do Brasil está de volta. E na agenda, muitos problemas. E acho que tanta gente é essa aí. É, são os cabeloso, mano. Olha o cabelo só com crachá. O povo tem o direito de votar! Afinal, coronel, estamos ou não estamos a caminho da democracia? A caminho, mas a passo. Não a galope. Vê na gente, Paulo Durico. E em busca da autonomia, Sucupira vai à luta. O bem amado, quinto ano da série, estreia próxima Sexta Super, depois de champanhe. Entre no Pique da Globo.